Olá, Cachito, mais um vídeo, mais um Ranked Duelo. É, eu acho que agora eu tenho que fazer o Shaque do Guilherme. Acho que o Guilherme pediu o Shaque, né, Vitor? Confirma pra mim se o Guilherme que pediu o Shaque, por favor. É do Guilherme, né? Tá, então eu vou mandar um Shaque Newton aqui. O cara lá tem mais elo do que eu. Então estou lascado. O cara vai pegar o god mais poderoso do universo e vai comer minha bunda. Gostei do YouTube, aí dá pra transmitir na minha TV, né? É muito troll Smart TV não ter Twitch, né, velho? Acho muito, muito torto isso. Tipo, eu não sei a de vocês, mas a minha Smart TV não tem Twitch. Muito, muito chato, velho, isso. Só dá pra ver Twitch na TV quando você tem o PC linkado ou Xbox ou PS4 linkado. Isso aqui é a música de Boku no Hero? Ah, pior que é, Boku no Hero. Boku no Hero de batidinha de trap. Eu uso Chromecast. Chromecast é nice. Eu não tenho Chromecast. Queria ter. O que um Shaque não quer enfrentar? O Shaque não quer enfrentar um Rui, até onde eu imagino. Freya. Vou tirar esse desgraçado aqui, que não tô afim de enfrentar isso aqui, não. Shaque Dinossauro. Ó, não rola a skin nova, não? Não joguei com ela ainda. O que vocês acham da skin nova? A skin nova, não joguei com ela ainda. Mentira, Loki hoje em dia não é tão assim, não. O Loki hoje em dia não é tão assim, não. O Loki agora ele já é mais agressivo. Ah, tô jogando contra outro cara. Não é o Galaxy S9 Plus. Chauzeira. Bora. Ah, skinzinha maneirinha até. Não tá tão live na Twitch? Na Twitch é só de conquista de noite só. De tarde eu vou fazer sempre duelo. Vamos ver, primeira vez enfrentando um Loki no duelo desde que ele tomou o rework. Vamos ver se ele vai ser chato ainda. Eu acho que não, acho que ele vai ser mais jogado de jeito decente, saca? Ó, de Bracer, ok. Nossa, que criou Wave, o cara não empurra o Wave mais do que eu, velho. Como que o cara limpa o Wave mais rápido com o Shaque? Esse gozo de Hulk na minha cara que eu não gosto, velho, de jogar contra Loki, velho. Tá tudo borrado minha tela. Mas eu tô vendo um pornozão de Hulk com, sei lá o que, um smite. Bom que eu posso soltar a ult dele agora, né, porque tem um tempinho pra ter o reflexo, né, a reação. Porque antes... Se eu era o Taldo, eu só aceitava, porque não tinha como você reagir a tempo. Tipo, ter como tem. Mas tinha, né? Mas agora é bem mais fácil. Antes eu tinha que ter muito mais reflexo. Segurando o wave, bebê. Tô cego! O que eu não lembro agora é que se a ult do Loki agora dá dano em Minion. Porque ele dá um dano em Cone na frente, né? Não lembro se ele causa dano em Minions. Vocês já comentei, mas esse matchup aqui antigamente era totalmente do Shaque. Hoje em dia não faço ideia.
Toma, metade da sua vida. Ainda é chato nessa buceta aqui. Ficar invisível e sair correndo. Nunca vai deixar de ser chato enfrentar um gosto aqui invisível. Mas eu que tô sem bota, né? Vou dar mesmo pra dar security. Ah, o cara deu back, eu acho. Não é que é bom? Sim. Boa na solo, boa na... Boa na... em suporte, boa na jungle. Duelo desse modo também. A live fica salva? Não, mas é que eu posto as partidas depois no YouTube pra vocês assistirem. 7 horas da manhã todos os dias. Um vídeo por dia. É, vai continuar essa putaria dele lutar pra fora, pra fugir sempre. Tá de botinha full, vai ser bem difícil alcançar ele. É. Vai ser chato, devia ter rushado a bota em vez de fazer essa transcendência, eu acho. Ó, o Spectre, porra, skin. Sérgio ainda tá dormindo? Mas é vídeo, né, caralho? Vídeo você pode ver depois, não precisa ver ao vivo. Tem tempo pra Brawler, será, de primeira? Geralmente Loki faz transcendência. Não vou com minha cura, não. O cara não tá fatando comigo nunca. Botinha full, não tem botinha full. Delícia. Delícia. Fui boost eu tá também, né? Tá, Beck, eu ia fazer aquele bagulho ali, mas eu quero estar aqui pra fightar pelo Red. Mesmo imunidade na hoje continua cego, é... imunidade não deixa, não tira blind por algum motivo. Deveria tirar, né? Mas não tira. Tibau, o Ra. Batalha com você sem usar ativo, vagabunda. Caralho, que poderoso que eu tô com esse martelão. Pretende pegar gêmeo? Não. Não tem saco pra isso, não. É fácil, só que eu não pretendo, não. Se eu pegar a gema, vai ser por consequência de jogar. Apenas. Não, vou, não é meu foco. Só os meus pode pedir God? É. Você vira menos, pode pedir um God. Ou, tipo, eu, lá no YouTube eu coloco. No Twitch eu coloco um donate de 5 reais pra pedir um God. Aí eu faço na live, saca? Ah, vai, não faço donate agora pra pedido, porque eu vou fechar a live depois disso daqui. Porque. Como eu posso dizer? Porque eu tenho que me preparar pra próxima live. Tô, comer, tomar um banho. Conseguiu cansar ele, velho. Que raiva.
Porque agora ele não pode colocar o decoy e sair correndo, né? Porque o decoy agora não puxa minion. Graças a Deus não puxa minion mais, essa skill idiota. Não é decoy mais, né? É só mais skill que dá dano agora. Eu imaginei que esse matchup era mais pra mim do que pra ele. Malha mística? Malha mística é boa contra o Loki, né? Agora que ele fica aparecendo. Antes era bom porque subia um númerozinho. Mas agora, ele literalmente aparece quando você usa malha mística. Alô, meu filho. Puta em mim. Não consegue, né? Não consegue, né, bonitão? Chato ainda jogar contra ele, sinceramente. Mesmo ele não sendo aquele cara que põe um decoy só correndo, mas ele ainda é o cara que fica invisível só correndo. Isso é chato. Que rápido que foi isso, velho? Regacei o Budimon, apenas. Eu preciso de mim pra levar isso aqui. Só escrever o botão esquerdo do mouse mesmo. Não consegue limpar a wave mais, né, filho da puta? Gostoso, gosto de ver o Man Loki sofrendo. Gosto muito, na verdade. Meu irmão, você quer fightar comigo mesmo? Vem cá então, vou trocar uma ideia. Acho que eu limpo essa porra do seu anti-healing? Muito bom com o meu cozinho de um Loki, velho. É. Loki não é mais um god escroto no duelo de se enfrentar por causa do clear, só por causa da invisibilidade. GG. Dá like, se inscreve no canal, até o próximo vídeo. Falou, é nóis. Delícia, delícia.